Antes da gente dar partida aqui ao nossa mais uma apresentação, projeto para amanhã extra o som do meio-dia, que é um patrocínio da Companhia Cervejaria Brahma, tem apoio da Globo FM e da Casa da Cultura Cândido Mendes. Eu tenho até alguns recadinhos aqui para passar para vocês que gostam de cultura, que acompanham aqui o nosso projeto e que a gente não pode deixar de divulgar também. O Passo Imperial está inaugurando um outro espaço meio-dia, que eu acho ótimo para todos nós. E na sexta-feira, agora 25 de setembro, abre com Galo Preto. Galo Preto, inclusive, já esteve aqui várias vezes conosco. E vocês puderam, inclusive, aplaudi-los aqui, porque eles são sensacionais. Eles vão abrir, então, o meio-dia musical do Passo Imperial na sexta-feira. No domingo, uma promoção nossa da Mercado, com apoio do Museu da República, lá no antigo Palácio do Catete, né?
e com apoio também com o patrocínio da Atlantique, nós vamos fazer o primeiro concerto também, Cantando a Primavera, que é uma festa muito bonita, que a gente vai homenagear os compositores que fizeram músicas para a Primavera, flores e tudo. Nós vamos ter lá o Carlos Lira, vamos ter o Braguinha, o Emílio Galo de Carvalho, o Elton Medeiros, possivelmente Paulinho da Viola. E a gente vai fazer uma festa muito bonita de som, de cores, de flores. Quem for lá, as mulheres vão receber flores. E a gente vai fazer um concerto que está muito bacana, com Garganta Profunda, inclusive, como a figura central do projeto. A entrada é franca, a partir de 4 horas da tarde, no domingo. Vamos torcer que faça sol, porque senão a gente tem que transferir. Ok? Uma outra coisa, um outro comunicado que eu gostaria de fazer, antes de nós chamarmos aqui o Cacasso. A Ana Lúcia Castro, que é responsável aqui pelas exposições dos músicos e dos compositores, que é do Museu da Imagem do Som, lançou, uma coisa de uns 3 semanas atrás aqui, a campanha, o Museu, o MIS por um Triz, o Museu da Imagem do Som por um Triz. Essa campanha, apesar de todo o lobby, apesar de todo o interesse e adesão de vocês, continua sofrendo uma forte reação do próprio governo e do próprio metrô, que já começa a atacar lá o museu, já fez um barracão lá para efetivamente abrir o seu buraco lá. Então eu gostaria de chamar a Ana Lúcia. Ana Lúcia, gostaria de dar aqui um recado a vocês, rapidamente, e ela mesmo depois anuncia o Cacasso, né? Que não é por Cacasso que vai estar aqui, vocês vão ver. Amigos, como vocês sabem, vem acompanhando essa luta toda do Museu da Imagem do Som pela preservação da sua sede, tradicionalmente já há 22 anos na Praça 15, na Praça propriamente Rui Barbosa. O museu vem tentando de todas as formas, de todos os veículos, contando com todo tipo de apoio que é possível que a comunidade venha se manifestando, para que haja alguma alternativa de uma outra sede ou pelo menos alguma comunicação por parte do metrô em relação à efetiva construção da nova estação Praça 15, que está prevista para exatamente a demolição da sede do metrô e a referida construção da estação. Ontem fomos surpreendidos com a construção, sem qualquer aviso prévio, de um barracão à frente do museu, com banheiro, vigia e tudo mais, para início das perfurações do solo onde o museu está construído. Isso dá a nós uma sensação realmente de uma arbitrariedade e de uma falta de diálogo absoluta e completa, porque o metrô não se comunicou em qualquer nível com o Museu da Imagem do Som, nem sequer para comunicar essa decisão, muito menos para colocar o museu ou dar um tempo ao museu e se articular para que vá para qualquer outro lugar. De modo que nós vamos promover uma vigília no dia 30 de setembro, a próxima quarta-feira, de 10 da manhã às 10 da noite, onde então contamos com o apoio de todos vocês, contaremos também com o apoio dos cartunistas cariocas, que, como vocês sabem, sempre foram uma forma de resistência. O cartoon sempre foi no Brasil, durante o período negro da ditadura, uma das formas de resistência a todo tipo de arbitrariedade. E mais uma vez os cartunistas vão nos apoiar, fazendo uma manifestação local, ou desenhando, ou levando seus trabalhos, gravando depoimentos. Um alto-falante e um microfone estarão à disposição justamente para quem quiser se manifestar. E faremos simbolicamente também o embrulho do museu, exatamente um embrulho simbólico que deverá expressar o ferimento que o museu está na sua essência, na sua própria razão de ser. De modo que eu conto com vocês dia 30, saímos todos daqui no próximo evento do projeto Meio Dia, que então possamos ir ao museu apoiar e ver se realmente, pelo menos em algum momento, o museu possa ter o apoio de vocês e que o metrô, a Secretaria de Cultura e o Governo do Estado efetivamente se manifestem e deem alguma alternativa para o Museu da Imagem do Som. Muito obrigada. Bom, está dado o recado e agora a gente vai chamar aqui para a nossa homenagem o convidado que no programa vocês estão vendo aí, Antônio Carlos de Brito, que o preciosismo nosso, né? Nós colocamos certo e errado, porque ele é conhecido mesmo e assumidamente Cacasso com vocês. Sempre uma bolsa, né? Maturando, eles escondem tudo.
A casa é mineiro, aliás, carioca de Uberaba, meio um pouquinho paulista também, né? Também. E Copacabana desde Avenida Atlântica, né? É outro, outro astral, desde quando? Bem que eu moro no Rio de Janeiro já tem 35 anos. E eu vim do interior de Minas Gerais, mas eu acho que essas alturas dos acontecimentos, eu acho que já posso dizer que eu sou carioca. Inclusive, quando eu cheguei aqui, eu falava igualzinho mineiro fala, lá no interior, com sotaque. E eu era muito identificado por isso, pelo sotaque, mas nunca mais me identificaram pelo sotaque. Eu acho que já estou ficando carioca. Tenho impressão. Já identificado pela poesia. Pela poesia. E aí, começou a fazer música cedo, né? Fazer primeiro letra, né? Poesia. Desde pequeno, né? É, quer dizer, na minha historinha de trabalho, meu primeiro estímulo para criar é que eu escutava lá em onde eu morei, no interior de São Paulo também, em Barretos, eu escutava muita rádio nacional, isso, digamos, década de 50, mais ou menos. Né? E na rádio nacional eu escutava, chegava até lá, a única rádio que chegava até o interior de São Paulo. Né? E eu escutava, então, os cantores da rádio nacional. E conhecia todos de nome, minha mãe escutava, era enfim, uma coisa bem familiar. Né? E eu cantava aquelas canções e mentalmente eu às vezes cantava aquelas canções e inventava letras da minha cabeça. Eu substituía a letra original por uma coisa que eu inventava. E isso eu fiz durante muito tempo sem perceber que fazia automaticamente. E sem querer eu fui aprendendo a colocar palavras na melodia. Eu nunca me propus a escrever uma letra para uma canção. Eu fazia isso sem perceber que fazia. E fui aprendendo, involuntariamente. Quando mais tarde eu, digamos, me propus a fazer isso, eu já, mais ou menos já sabia, digamos assim. Então é isso, quer dizer, meu primeiro estímulo veio da Rádio Nacional, escutada no interior. Eu acho até que esse deve ter sido o estímulo de muito artista brasileiro que veio do interior do Brasil, um pouco já com o som da Rádio Nacional na cabeça. Eu nunca imaginei que afinal, quando eu vim morar no Rio de Janeiro, eu me lembro que das primeiras providências que eu tomei aqui, eu era menino ainda, tinha 11 anos, 12 anos, eu pedi para minha mãe me levar na Rádio Nacional. Eu queria conhecer, queria ver de perto aquele negócio que eu conhecia apenas pelo som do rádio. Né? E fui lá. Me lembro que das grandes emoções que eu tive, talvez na minha vida inteira, foi subir no prédio da Praça Mauá, e até não sei que andar, quem era, e via, já no primeiro andar, e ali eu via uns cantores, e alguns que eu consegui identificar, outros não, mas foi naturalmente para mim uma coisa fortíssima, uma emoção muito forte, e naturalmente isso deve ter contribuído para me chamar para a coisa, né? Quer dizer, eu também queria ser igual aquelas pessoas que compunham, que cantavam, né? Quer dizer, isso são referências muito remotas na minha vida, né? Mas que certamente foram fortes a ponto de me estimularem a permanecer na coisa e a buscar aquela coisa. Em Copacabana você encontrou o pessoal dali da praia, da redondeza? É, em Copacabana, quer dizer, eu vim morar em Copacabana e eu vi o mar pela primeira vez em Copacabana, com 11 anos de idade, 12 anos, né? E imediatamente eu fiz, naquele tempo era possível fazer isso, fazer amizade na esquina, tinha turma de rua. Tinha um time de futebol que jogava na praia, eu fui jogar. Então eu fiz amizades, conheci pessoas. E naturalmente a sugestão do litoral, né, do mar, da Copacabana, da cidade grande, de modo geral, mas sobretudo o negócio do litoral, né, influenciou demais a minha percepção das coisas. Quando eu comecei mais tarde a compor, imediatamente eu incorporei a temática do litoral, quer dizer, a minha experiência toda de infância, uma experiência de interior, de sertão, essa rural mesmo, né? Eu passei minha infância nas fazendas, mas depois eu, porque vim morar aqui, essa coisa toda, eu incorporei, quer dizer, foi uma experiência que em seguida entrou no meu trabalho como assunto, né? A primeira música sua foi feita sozinho, com algum parceiro? Não, quer dizer, o negócio das primeiras... Além das paródias, né? É, as primeiras canções... Eu me lembro que eu fui estudar no colégio, que era o Colégio Andres, que não existe na Praia de Botafogo, e ali eu tive contato com muita gente, inclusive com o próprio Maurício, colegas de
escola, não sei o quê, e eu tive lá um, tinha um colega de sala, que era um sujeito muito dotado para música, nesse tempo era a época de Bossa Nova, e esse menino chamava José Antônio Ortega. E como era meu colega de classe, e eu saía depois da aula, ia para a casa dele, ele ia para minha casa, ele tocava violão, nós começamos a compor. Ele fazia música, eu fazia letras, né? E a nossa intenção era fazer coisa de bossa nova. Quer dizer, fazer umas harmonias modernas, tocar violão muito bem. E com esse Ortega, eu compus muita coisa, mas de uma maneira muito, digamos assim, extremamente amadorística, mas de alguma maneira uma experiência que também eu fui aprendendo com ela sem muita pretensão, né? Então foi isso, quer dizer, no colégio teve essa experiência, digamos assim, de brincadeira, de fazer essas coisas todas. Mas a minha primeira experiência, digamos assim, mais séria, digamos assim, no sentido de uma coisa que ficou, foi com o próprio Maurício, que nós éramos colegas de colégio. Se não me engano, o Maurício era mais adiantado que eu, um ano, dois. Mais ou menos. E o Maurício, quer dizer, nesse tempo eu fiquei amigo do Maurício, naturalmente. Vitinho Assis Brasil também. Né? Vitor Assis Brasil, tinha. No colégio Andros tinha várias pessoas que depois saíram para a música. Assim, já teve o Sá, né, a dupla Sá e Guarabira, era de lá também. E o Maurício, quer dizer, foi uma, pra, na minha experiência, digamos assim, de letrista, foi a primeira coisa importante que aconteceu comigo, porque o Maurício, às vezes tinha umas festinhas na casa dele. E eu ia lá, né? Então na casa do Maurício eu via os artistas lá, amigos do Paulo Tapajós. Então eu me lembro que na casa do Maurício eu conheci uma vez o Manuel da Conceição, Mão de Vaca. Fiquei fascinado, porque eu já conhecia de rádio, né? Então esse contato, digamos assim, através do Maurício com pessoas do mundo artístico, assim, tudo isso me estimulou demais. Eu fiz com o Maurício nessa ocasião, mais ou menos por essa época. Eu me lembro que eu tinha 18 anos nesse tempo. Nós fizemos uma canção que ficou, né? Uma canção que chamada Carro de Boi. E foi a primeira canção, não sei se foi a primeira do Maurício, foi a minha primeira canção gravada no disco. Foi a sua também? E essa, a história de ter uma canção gravada para um compositor que começa, isso é importantíssimo, né? Quer dizer, eu me lembro que assim que essa canção foi gravada pelo conjunto vocal Os Cariocas, isso aí era final de Bossa Nova, talvez comecei na década de 60, eu não sei bem a época. Gravado em 63. 63, né? A gente fez em 61, mas gravou em 63. Justamente. Então, o fato de ter uma canção gravada e depois tocar no rádio e a gente escutar, aí eu que sempre escutei coisas no rádio de outros autores, escutava uma coisa minha, né? E esse troço, eu me lembro que eu fiquei numa felicidade que eu não esqueci ainda dessa emoção, né? Inclusive tinha uma história de pedir pelo telefone para tocar música no rádio. E eu juntava um monte de amigos para... A música azul, a música amarela, a música não sei o quê. Então tinha um time de gente que passava o dia telefonando para a Rádio Tamoio para cantar o Carro de Boi. Então essa experiência, quer dizer, estou dizendo isso é muito interessante, isso porque... Era uma vontade, né? Quer dizer, essa vontade de querer que alguma coisa acontecesse, que acontecesse mais vezes. Então, esse Carro de Boi, quer dizer, na minha vida de compositor, foi certamente a coisa mais importante, né? Porque não só porque é uma canção que, digamos, já tem mais de 20 anos e está aí até hoje, depois teve mais gravações, mas porque também foi a primeira, né? Quer dizer, foi a primeira uma coisa que deu certo, e quando a primeira coisa dá certo, é importante, né? Quer dizer, a primeira coisa que dá certo, anuncia a segunda, anuncia a terceira, né? Então é isso, quer dizer, então na verdade eu iniciei nessa história toda com o Maurício, que aliás eu até depois ia convidar o Maurício para cantar essa canção aqui, entendeu? Cantar o Carro de Boi. Não, pode ser agora mesmo. Eu acho até curioso que nessa entrevista aqui seria exatamente com o Maurício que eu estive conversando, né? Foi com ele que eu comecei. Estamos vivos até hoje, né? Você vai cantar não, Cacá? Eu vou cantar bem baixinho, né? Bem baixinho. Não canta não. Thank you.
depois do meu ter gravado, é fogo. Essa, quer dizer, mais tarde essa canção foi gravada pelo Milton Nascimento, que me contou a seguinte história, que ele acho que vivia lá em Minas Gerais e escutava também rádio, né? E através de rádio ele ouvia o Carro de Boi pelos cariocas. Naquele tempo ele não era cantor, ele tinha um conjunto que cantava de brincadeira nos bares, e ele gostava tanto da canção que ele nunca se esqueceu da canção. E mais tarde, quando ele virou cantor famoso, compositor, não sei o quê, ele tinha jurado para ele mesmo que se um dia ele fosse cantor, gravasse discos, que ele gravaria essa canção. Então, talvez, acho que 15 anos depois, né? 17 anos depois, ele acabou cantando uma canção que ele também tomou contato com ela pelo rádio. Né? E esse Carro de Boi, quer dizer, mais uma observação a respeito, quer dizer, o tema, né, Carro de Boi, que foi essa... Eu morava no Rio de Janeiro há pouco tempo e a minha nostalgia do interior era muito grande. Eu vivia lembrando das fazendas, dos carros de boi, não sei o quê. Então, esse é um assunto que eu conheço mesmo, viu? Eu já andei muito de carro de boi. Bom, continua a tua história, agora eu estou perdido. Bem, aí, durante um tempo, também através do Maurício, o Maurício foi meu grande iniciador no meio artístico carioca, né? Conheci pessoas através dele. E eu me lembro que nessa ocasião, um pouco depois, né, começo da década de 60, através do Maurício eu conheci o Elton Medeiros, o Paulinho da Viola, o Jair do Cavaquinho, o Hermínio Belo de Carvalho. E nesse tempo eles se reuniam para fazer um show, Rosa de Ouro, no Teatro Jovem, Botafogo. E eu fiquei bem amigo do Elton Medeiros. Eu tinha pelo Elton também uma admiração de fã mesmo, né? Quer dizer, você olhar para aquele, puxa, esse cara é demais. Sambista da pesada. Então, na amizade com o Elton, surgiu também uma parceria com o Elton, viu? Digamos que nesse tempo em que eu trabalhava com o Maurício, logo em seguida eu fiz várias parcerias com o Elton Medeiros. Mas foi um trabalho, quer dizer, que... Olha, eu cheguei a fazer com o Elton mais de 40 sambas, marcha rancho, valsas. Mas o meu trabalho de letrista, no meu trabalho com o Elton, eu me recordo que eu tinha vontade de escrever letras, tal como um compositor de escola de samba ou de morro fazia. Só que eu não era nem de escola de samba nem de morro. E então eu fazia uma coisa que eu achava, depois eu verifiquei, eu não gostava tanto, eu achava um pouco artificial, porque eu tentava imitar uma linguagem que não era minha, quer dizer, eu não tinha encontrado ainda uma maneira adequada de me exprimir através da poesia. E apesar de eu ter trabalhado muito com Elton, eu era sempre insatisfeito com o Elton, porque eu tentava imitar uma coisa, eu queria escrever como se o Elton estivesse escrevendo. Né? E o Elton até faz letra às vezes, sabe, até muito bem. Mas então teve esse trabalho foi muito forte, muito importante para mim também, para fixar o meu interesse, fixar o meu trabalho. Mas é um trabalho que nós chegamos a gravar umas duas ou três canções. Mas eu me lembro que eu, na minha maneira de entender o meu trabalho, eu não gostava muito do meu, não do trabalho do Elton, que eu sempre admirei demais, acho que é extraordinariamente bom. O Elton é um melodista, apesar de ser um compositor de extração popular, ele é sofisticadíssimo nas melodias dele, tem uma complexidade, digamos assim, muito grande, né? Um grande compositor. Mas a minha parte de letrista, eu achava isso que eu falei para vocês, um pouco artificial. Quer dizer, eu não conseguia ainda me exprimir como eu conseguiria mais tarde, e também não conseguia, digamos assim, fazer uma coisa como digamos assim, vinha da coisa popular mesmo, né? Eu até convidei o Elton para aparecer aqui hoje, eu não sei se ele está por aí, eu, pelo visto, acho que talvez não. O Gato está aí? Não chegou ainda. Bom. Então foi assim, quer dizer, eu tive essa experiência com o Maurício, com o Elton. Mas acontece o seguinte, eu fui descobrindo depois, eu não sou um compositor de samba, propriamente dito, eu não sou um sambista, como também não sou um fazedor de letrinhas de marcha, quer dizer, a minha sensibilidade aos poucos foi se delineando, eu sou mais um compositor de toadas, eu sou um fazedor de letra de toadas, quer dizer, toada, o samba toada, a valsa toada, marcha, tudo que tiver atuada na expressão é uma coisa mais comigo, né? E essa minha vocação para uma coisa mais, talvez, mais dolente, mais romântica até,
eu acabei, digamos assim, mais tarde, tendo uma experiência também que foi muito forte para mim, até hoje é, e foi com a Sueli Costa. Eu conheci a Sueli também há uns 20 anos atrás. Nesse tempo ela morava em Juiz de Fora. E eu me lembro que eu cheguei aí a Juiz de Fora umas duas vezes. Fiquei na casa da Sueli, conversávamos muito. Nessa ocasião, deve ter sido 65, 66 mais ou menos, eu tinha publicado um livro de poesia, chamado A Palavra Servida. E eu fui fazer um lançamento em Juiz de Fora, se não me engano. Estou lembrando. E comecei com a Sueli e a Sueli já compunha com pessoas em Juiz de Fora, já tinha um trabalho. E começamos um trabalho, uma parceria, que teve um primeiro momento nos anos 60, digamos assim. Fizemos algumas canções, digamos assim, nesse período. Depois teve muitos anos de interrupção. Digamos que durante os 10 anos eu não voltei a trabalhar com a Sueli. E 10 anos depois, digamos assim, dessa primeira experiência em Juiz de Fora, eu voltei a encontrar a Sueli no Rio de Janeiro, já morava aqui. Ela nesse tempo já era uma compositora, estava ficando conhecida, tinha músicas gravadas por grandes cantoras, né? E eu senti necessidade de voltar. Eu também, nesse período que eu não compus com a Sueli, não compus com ninguém, eu fiquei meio fazendo outras coisas, né? Mas quando eu, digamos assim, depois desse intervalo, eu voltei a compor, eu procurei a Sueli e eu tinha escrito uma letra. A minha experiência nesse tempo era muito assim, eu escrevia uma letra e dava para o compositor fazer a música. Eu já tinha publicado um livro de poemas, eu sabia escrever um texto, né? Eu pegava um papel, fazia umas versinhas. Eu sempre gostei muito de rimar as palavras. Eu acho que era um dos estímulos que eu tive para escrever poesia. É que eu gostava de rimar, quer dizer, não tem nada de mais interessante a dizer a não ser isso, quer dizer, eu fui muito da poesia para rimar as palavras. Né? Então eu fazia uma letrinha, rimava as palavras, ficava satisfeito. E uma dessas letras eu entreguei para a Sueli nessa ocasião. E ela botou uma música em cima, e tal como na experiência do Carro de Boi, foi, digamos, talvez a segunda música da minha trajetória de compositor, que deu um resultado tão bom, que serviu de um grande estímulo para mim voltar a trabalhar e nunca mais eu parei, né? Essa letra tinha o nome de Dentro de Mim Mora um Anjo, e que a Sueli cantou, depois gravou, teve outras gravações, e eu queria chamar a Sueli para cantar essa canção aí.
lembrar, eu falei aqui com o Cacá, será que ela lembra? Ele falou, acho que não lembro. Aquela do retrato. Então, isso é um troço, quer dizer, para quem trabalha com música, isso é uma experiência profundíssima. Porque muitas vezes você escreve um texto, mas tem coisas, digamos assim, nas entrelinhas, coisas só sugeridas, né, insinuadas, e que a canção faz aflorar. E a Sueli é, digamos assim, a maior mestra desse trabalho de música, além de fazer também, digamos assim, canções propriamente ditas, né, com sem letra. Né.
desse trabalho nosso, digamos assim, de letras musicadas, que deram muito certo, tem várias canções, né? Então, até gostaria que o senhor aí cantasse mais alguma dessa experiência, o Amor, Amor, o... quando o mar tem mais segredo, não é quando ele se agita, nem é quando é tempestade, nem é quando é ventania, quando o mar tem mais segredo, é quando é calmaria. Quando o amor tem mais perigo, não é quando ele se arrisca, nem é quando ele se ausenta, nem quando eu me desespero. Quando o amor tem mais perigo, é quando ele é sincero, é quando ele é sincero. Mais. Desse gênero de trabalho, de letra musicada, tem uma que eu vou até você estar perto dela, porque a letra é um pouquinho comprida e eu vou ter que ficar segurando um caderno para ela ler. Mas é a mesma coisa, é das tais letras que eu escrevi, mas depois que ela musicou é que eu entendi o que eu tinha falado. Então você está ali, você ganha a canção, chama-se Face a Face. É uma música que eu não canto há muito tempo, tive uma época aí. Fiz o projeto Pichinha, fiz com a Simone, então eu cantava isso todo dia, de segunda a sexta. Então aí, tem muito tempo que eu não canto e dá pra e fiz muitas canções novas, a gente fica só canta naquelas novinhas que... Vamos ver, vamos. Meu Deus, que tá da sorte, são as graças da paixão. Pra se combinar comigo, tem que ter opinião. São as desgraças da sorte, são as graças da paixão. Quem quiser casar comigo, tem que ter um coração. Morena, quando repenso no nosso sonho vagueiro, o sol está vagando, inferno tão passageiro, uma certeza me nasce e abola em todo o meu zelo. Quando me vi face a face, pitava o meu pesadelo, estava estava solto em passe, sofrendo nosso desvelo, perdido no desenlace, no rolo feito novelo, até o fim do degelo, até que a morte me abrace. São as desgraças da sorte, são as traças da paixão. Quem quiser casar comigo, tem que ter um coração. São as trapaças da sorte, são as graças da paixão. Pra se combinar comigo, tem que ter opinião. Morena, quando relembro aquele céu escarlate,
Mal começava dezembro, minha amiga ia longe o combate, uma lambada me bore, uma certeza me abate, a dor querendo que eu morra, o amor querendo que eu mate, estava solta a cachorra que mete o dente e não late, no meio daquela dor, perdendo no desembate, tirando feito piorra, até que a mágoa escorra, até que a raiva desate. São as trapaças da sorte, são as graças da paixão, pra se combinar comigo tem que ter opinião. São as trapaças da sorte. Que nem sempre precisa de parceria, já sabe os poemas. O Maurício falou Emanuel Bandeira, quer dizer, talvez porque ele sabe, porque é meu poeta preferido, digamos assim, né? Emanuel Bandeira, com quem eu tive, aliás, uma experiência curiosa, né? Quer dizer, o poeta que eu mais gosto. Vou contar um caso rapidinho, mas que é muito engraçado, muito irônico. Eu estudava na Faculdade de Filosofia, ali na... Aliás, até, se não me engano, mais ou menos perto daqui, na Avenida Presidente Antônio Carlos, onde era onde é a Embaixada da Itália, se não me engano. E o Manuel Bandeira morava por ali. Isso tem uns 20 anos, essa história. E eu via sempre o Bandeira, já estava muito velhinho, já tinha uns 80 anos. E passava por ali, às vezes, carregando uns embrulhos, ia fazer compras, não sei o quê, e eu via o Bandeira passando. E ficava com a maior vontade de falar com ele, de conhecer o Bandeira, e procurava um pretexto para falar com ele, né? E um dia eu vi o Bandeira passando, mas carregado de embrulhos, né? Pacote, não sei o quê. E aquele velhinho carregando aquele embrulho, eu pensei, bom, chegou a hora de eu abordar o Bandeira, eu vou me oferecer para carregar os embrulhos do Bandeira. E o Bandeira passou assim, eu também sou uma pessoa que mais ou menos tímida, né? Aí segui o Bandeira, não consegui falar com ele, o Bandeira entrou no edifício dele, eu entrei atrás, ele dobrou uma esquina do edifício, eu dobrei atrás, ele foi para a área de serviço, eu fui atrás. Quando ele parou na porta do elevador, para chamar o elevador, eu me aproximei e fiquei sem saber o que dizer para o Bandeira, literalmente sem ação. E eu não me lembro exatamente o que, que eu falei, mas a reação do Bandeira foi violentíssima, ele mandou embora. Ele me expulsou, simplesmente, ele me deu um passa-fora com uma tal rispidez que eu fiquei e saí dali humilhadíssimo. Essa história eu guardei durante muitos anos, não contei para ninguém, de vergonha. Até que muitos anos, quer dizer, eu parei de deu Bandeira, né? Parei de deu Bandeira. Eu parei de deu Bandeira e cheguei até a formar uma opinião que eu não gostava do Bandeira. Aí os anos passaram, passando, eu em silêncio, ninguém sabia dessa história, não contava pra ninguém, né? Mas fiquei humilhado disso, foi dessas coisas que, digamos, dos momentos mais difíceis da minha vida, digamos assim, foi esse. Aí muitos anos depois, eu conversando com o Vinícius de Moraes, em São Paulo, eu contei essa história pro Vinícius. Olha, Vinícius, porque o Vinícius foi uma espécie de filho poético do Bandeira, Bandeira tinha pelo Vinícius uma espécie de relação paternal. Eu contei pro Vinícius essa história
E ainda guardando aquelas sensações do passar fora. E o Vinícius falou, olha, você, isso que aconteceu com você não foi só com você, o Bandeira. Aí contou para que Bandeira era, que esse ator já sabia melhor também, que Bandeira vivia sozinho, tinha muito cuidado com a privacidade dele, já estava velhinho, não sei o quê. Mas que essa situação, digamos assim, de repente ele ter uma reação mais de autopreservação da privacidade, isso aconteceu mais de uma vez, né? E eu, quer dizer, eu nem por isso, quer dizer, eu, depois que passou esse tempo todo, eu naturalmente entendi a situação, voltei a ler o Bandeira, claro, e continuo achando, o meu poeta preferido, entendeu? O seu Bandeira. E cada vez mais, quer dizer, a poesia do Bandeira me dá uma impressão que é uma poesia que não envelhece. Eu leio, por exemplo, vários poetas, inclusive o Drummond, que eu amo também, eu tenho a impressão que uma parte da obra do Drummond envelhece um pouquinho, digamos assim. A do Bandeira não. Acho que Bandeira fez uma coisa que quanto mais tempo passa, mais nova fica. Isso é uma impressão minha. Então, quer dizer, esse episódio eu contei porque é curioso, digamos assim, muitas vezes a gente tem vontade de procurar um escritor, um compositor, e não sei o quê, e a resposta nem sempre é uma coisa que corresponde à nossa expectativa. Né? Diz um verso. Eu vou dizer um verso. Eu trouxe até um... Um improviso preparado. Eu escrevi um... Vou dizer um improviso. Eu escrevi um poema já tem algum tempo e terminei recentemente. Nem sei se